Gente, a paz do Senhor, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no nosso canal, espero muito que vocês gostem. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, bora lá? E o que vai acontecer hoje é assim, algo muito esperado por mim e por Sofia. Porque assim, a gente sempre tem vontade de ter uma penteadeira, de ter uma mesinha, né, pra estudar, pra se maquiar. E a única mesinha que a gente tem é essa aqui, ó. Vou mostrar a realidade pra vocês. Tá tudo com minhas maquiagens, tudo embolado aqui. E hoje a gente vai fazer uma mesinha. E aí, o que o meu pai tava pensando é que assim, a gente tem esse rack aqui, que ficava lá na sala. Só que a gente tirou, né, pra ficar melhor. Oi, gente, a paz do Senhor. Então, esse rack aqui, né, nós fizemos ele aqui com uma espécie de prateleira, né? Só que tá estranho, né? As mochilas tá praticamente no chão. Tá faltando a mesinha ali que Dora falou, né? Então dá pra fazer uma adaptação com ele. Vou usar essas madeiras dele, que é de MDF, é madeira ótima, né? Então vou tentar fazer uma bancadinha ali pra ela, colocar um espelho, só que o espelho a gente tem que comprar o espelho, né, Dora? Uhum. E fazer as prateleiras pra ela já colocar as maquiagens, né? E essas mochilas, eu tava pensando ali, o ideal seria elas ficar penduradas, né, mozinho? Uhum. Não sei, a gente vamos bolar aqui dentro do quarto. Talvez abaixo das prateleiras a gente coloca uns ganchinhos onde coloca elas penduradas para ter um acesso melhor, né? Aqui tá muito bom, mas ocupa espaço e não dá para organizar direito. Aqui dentro é outro móvel que tá aqui dentro, né? Que dá para ser reaproveitado também na parede. É uma cantoneira, ele fica no canto assim. Pode colocar lá no canto, no lugar mais alto, onde põe alguns enfeites, algumas coisas. Talvez a gente não termine tudo nesse vídeo, né? Porque eu não sei se vai dar para comprar o espelho hoje, talvez comprar uns ganchinhos, algumas coisas, mas nós vamos dar uma melhorada aqui nesse quarto hoje. Então agora a gente vai começar a tirar as coisas do rack. Slowly crept into the sky, it filled the morning air with warmth and life. Sounds of birds in harmony. Como vocês podem ver, gente, olha só como é que tá o rack. Ele já é bem antiguinho, acho que o Mozin fez ele pra gente. Foi quando a gente foi lá em Belo Horizonte, não foi, Mozin? Foi. Aí. Aí, ó, já tirou a primeira parte, que dá certinho pra uma prateleira, ó. Puxa, lida. Nó. Vai ficar é bom demais, viu? Demais. E aqui com a luz do dia, né? Uhum. A intenção é essa. Vou ver aqui como que eu vou fixar ela. Aquelas mãos francesas, será que você segura? Pode ser que sim. Vou terminar de desmontar aqui pra me ver as peças todas. Eu acho que vai dar pra aproveitar bastante prateleira dessa parte aí, ó. Vai. Dá até pra fazer uma prateleira lá pro seu quarto, mãe, pra você colocar algumas coisas? Eu preciso, gente, pra colocar alguns sapatos. Olha só quantas partes que tem esse rack. Quando o Mozinho foi fazer esse rack, ele saiu aproveitando, reaproveitando, na verdade, partes pra poder fazer um rack bem legal lá pra casa, né, Mozinho? Foi. Porque a casa nossa lá, gente, o sonho nosso era ter um rack, né? Hoje em dia, eu queria só o painel. Foi por isso que eu tirei o rack lá da sala. E aí, Mozinho, desmontando, olha só o tanto de peça. Inclusive, cadê? Essa daqui, ó, essa peça aqui, ela é, aqui, ó, colada. Não, tá colada não, tá, Mozinho? Firme. Ela só tá firme. Tá vendo o rachadinho aqui, ó? O Mozinho foi montando pra aproveitar peças. Aí Dora aproveitando, já limpando o espelho. Ela tá limpando com bombril seco, gente. Não ranha, fica limpinho. Vocês lembram, gente, do vídeo que nós tava montando? O guarda-roupa que nós tava trocando pelo aquele bem que nós tinha, que nem de porta não tinha. Ai, acho que eles não viram não, gente, Dora, porque aquele vídeo é bem antigo. E tá bem lá pra baixo, né? Um vídeo que a gente mostrou o tour pelo quarto aqui na época, né?
Eu lembro que nós fomos lá comprar o guarda-roupa. Nós estávamos com o guarda-roupa todo bem, sem porta. Nós mesmo fez. Virando aqui assim da mesinha. É o nosso mini closet. Aí vem o nosso mini closet. Antes eram guarda-roupas. E aí a gente desmontou eles todos e fez isso. E aí tá cheio das nossas roupas. Foi porque a gente, você tinha um guarda-roupa que seu tio te deu quando você era... Você era nem nascida. Ele comprou os guarda-roupa quando eu tava grávida de você. Te presenteou. Ramon, manda um beijo pra ele. Um beijo. Aqui. Aí, ele... Passou um tempo, ele estragou. E... As portas foi caindo. Aí, mozinho foi, aproveitou e fez um closet. É. E aí, depois... Mano, guarda-roupa, outro guarda-roupa. É um closet que fala, não era, mozinho? Uhum. Eu lembro que nós fomos lá comprar, nós mostrou na loja os modelos que tinha. E foi quem que deu? Uma seguidora. Foi uma seguidora. Um beijo. Aí deu o valor pra gente comprar esse guarda-roupa aqui pra elas, ó. Olha como é que tá ficando, gente. As ajudantes. Oi, gente. Tá começando a montar. Nossa, que felicidade. Como é que tá o coração? Muito ansioso. As peças tá tudo ali. Gente, olha. Eu tô fazendo uma torre. Com os pezinhos? Olha, essa daí já dá outra, viu, mozinho? Dá mesmo. Isso que eu ia falar agora, mamãe. Né? Eu ia falar que dá outra vez. Seria o trabalho de... Ela é menor. O papel. Aqui, ó. Agora puxa o chão, você pega e põe no cantinho aqui. Uau! Vai colocar o vidro na outra. A ideia era essa. Até aproveitar aquela parte lá para o quarto nosso, para outra coisa. Eu vim pintar um pouquinho. Ajuda. Cuidado com a mão, você prende a mão aí. Aí ia deixar isso aqui, ia dar um certo apoio. E dá uma acabando. Aí a gente coloca o espelho. Coloca o espelho aqui, embaixo, né? Para elas. E prateleira aqui, ó. Vai ficar tipo um armáriozinho planejado mesmo. Agora chegou a hora do teste. Pra ver se dá. A altura. Tá bem abaixo, não? Pra escrever, tá, né? Eu escrevo assim mesmo. Eu acho que tem que levantar ela um pouquinho mais, mas assim. Ah, é por causa do apoio. Pra mim, eu acho que tá bom. Porque eu escrevo mais assim mesmo. É só colocar. Pior que se levantar muito, pra Sofia ficar mais baixa do que a Dora, fica alta. Exato. Tá boa pra você, Sofia, a altura? Mas vai depender do banquinho que tiver. É. Não é na esse. Na verdade, não vai ser esse. Só que eles é tipo padrão, né? Altura. Você vai comprar uma nesse. Se levantar, não tem como você colocar um outro apoio aí de baixo, não? Esse porque eu acho que tá bem baixo pra elas, mozinho. Mesmo pra Sofia, eu acho que tá. Novinho pra mim. Três mil anos depois, brincadeira, gente. Agora já está bem de tardezinha. Mozinho saiu, né? Foi lá para comprar parafusos. O que mais você foi comprar, mozinho? Entregar ovos. Foi entregar os ovos. Sofia. Que as galinhas botou. É. E aí, vamos dar continuidade agora na mesinha. Vamos ver como é que vai ficar. O que, que você tem que fazer aí agora? Fixar na parede agora. E antes que vocês perguntem, sim, gente, nossa janela tá bem velhinha, tá toda enferrujada, né? Já foi até pintada, mas
Não adiantou, não, né? É, não deu. Mas a gente não pretende trocar, até porque a gente tá construindo nossa casa nova. Lá a gente vai ter coisas... Janela nova. Janela nova, a gente não pode dar spoiler. Que por sinal, né, Dara, a outra janela do quarto seu vai ser bem grandinha. Demais. Vai ser bem grande. Mas aqui? É de parafusar. Filho de peixe, peixinho é. Deixa eu passar pra ele. Tá firme, né? Aquele teste pra ver se vai dar tudo certinho mesmo. Que lindo! Nossa, eu acho que vai ficar melhor do que você imaginava, hein, Rosana? Faltou os banquinhos. Vai ficar melhor também do que você imaginava, Dora. Eu também acho. Né, Sofia? Sim. Ainda ficou muito... bonita, agora só falta os banquinhos. Ah, acho que... Você mediu com elas? Medi. Depois daquela hora, se tornou medir, gente, de novo. Ficou bom. E essa claridade de milhões por aqui, eu vou gravar outros vídeos por aqui também, hein? Ok? Esse cenário, quer dizer, esse canto aqui não é só de Sofia e de Isadora, não. Sim, é de senhora. É da mamãe também. E do papai. E do papai, não. Você vai querer? Deixa eu testar. Oi, gente, a gente tava aqui testando a claridade, porque a gente já sabia que a claridade ia ser maravilhosa aqui por causa da janela, né? Pronto. E aí? Nossa, gente, ficou bom, ficou. Ficou bom o espelho? Tá bom. Brincadeira. Esse aqui é o espelho, velho, que nós estamos ali, só tá fazendo um teste aqui. Que eu acho que por enquanto vai ser esse aí. Só hoje, de hoje ou não, né? Não tem como fixar aí, né? Ah, esse é perigoso, ele cair e até machucar elas aí. Ele tá muito feio, já soltou a película atrás, então ele já não tem jeito mais. Não. Tô aqui só pra pegar como medida. Já vai ser mais ou menos isso. Onde que vai ser o outro armário, em a prateleira, os negócios? Ah, é. Vai depender da altura das meninas. Ah, pai! Você tem que sentar. A gente coloca não, em pé também, pela, se ela for mexer alguma coisa em pé. Olha aí onde que tá. Em pé, ela já tem esse daqui, essa ó. Em pé, ela já tem aquele ali. Que dá pra ela olhar, que tá vendo? Por completo. Esse aqui... Maquiar, é assim, ó. Bora lá nas dicas das mulheres. Vira ele. Vira ao contrário aqui. Bora lá, Dora. Vamos dar dica pro pai aqui. Não. Alto! É, no caso, ele tem que ser mais quadradinho e mais ou menos dessa altura aqui, ó. Desce ele. E tem que ser mais baixo. Desce assim, ele. Mim, não, nem tanto. Aqui, ó. Assim. É, tem que ser mais alto um pouquinho que a altura da cabeça, entendeu? Então, aqui não é tanto em pé. Bem. Porque o espelho... A não ser que você vai comprar um maiorzão. É, isso, se você for fazer isso, ótimo. Vai. Mas se caso não conseguir do outro... Vou limpar. Uhum. Mas não vai usar aquele... Você vai limpar o quê? O espelho? É, o mesinha. Ah, tá. Tem um veja lá, para jogar um produtinho. Nossa, dentro do armário lá. Yeah. Pega o azulzinho. Gente, como o papai já terminou de instalar a mesinha aqui, né? É, a gente vai dar uma ajeitada na janela aqui, né? Pra não ficar tão suja. E porque falta ainda algumas coisas. Falta o banquinho, falta o espelho que tem que comprar... Falta as prateleiras pra colocar uns livros, algumas coisas assim, né, mamãe? Uhum. Mas agora a gente vai dar uma ajeitada nessa janela. Ainda não finalizamos a mesinha, né, o que Dora tá querendo dizer. Então, por isso que a gente já vai partir pra limpeza da janela. Aí, quando o mozinho ajeitar lá a prateleira certa, vier o espelho certinho, tudo bonitinho, aí a gente vai mostrando pra vocês... Já finalizei aqui e olha pra vocês verem como é que ficou. Deu muita diferença, né? Demais. Ficou bem limpinha agora. E aí, agora a gente vai limpar aqui a mesinha. Vamos tirar essas coisas daqui. E vamos limpar a mesinha.
E aí, papai, tá orgulhoso do que fez? Demais. Aqui eu vou... Agora dando um grau no chão aqui desse quarto. Ficando limpinho. A felicidade da garota. Ó, esse rodinho ajuda demais, viu? Ele esfrega e tira toda a sujeira. Ele ajuda. Agora a gente vai arrastar e vai secar. Isso, o bom desse rodinho é porque antes que não tinha rodinho, a gente pegava o rodo com o pano e ficava esfregando e fazia muita força. Era com a vassoura, dava fazer força vassoura, demais. Fazia o braço ficava doendo muito. Com esse aqui não, esse aqui você faz a forcinha e ó, fica limpinho. É, uhum. Facilita demais. Demais. Pega o rodo lá, que eu vou puxar aí pra secar aqui. Consigo molhar as pontinhas lá? Tá rapidurado? Gente, Deus. Vocês não fazem ideia como meu quarto, nosso quarto, né, tá ficando bonito com essa mesinha. Eu tô apaixonada. Nós trocamos forro de cama também. Ai, tô apaixonada. Agora eu já trouxe algumas coisinhas pra cá e eu vou organizar minhas maquiagens, meus produtos de skincare também, uns cremes, perfume aqui. E depois Sofia vem organizando a parte dela, né? Primeiro eu vou começar separando as maquiagens aqui, porque aqui é, só tem maquiagem minha e da minha mãe. E aí eu vou separar o que é meu e o que é da minha mãe, quando for, o que for da minha mãe, eu vou dando pra ela. Gente, eu acabei aqui de organizar minha parte de maquiagem, né? Vou colocar colar, pulseira. Aqui eu coloquei essa... É uma esponjinha de maquiagem, mas fica como decoração. Porque é coloridinha, a caixinha é bonitinha, fica como decoração. Foi a seguidora que deu, eu amo. Meus pincel, minhas coisas estavam aqui. Pois é, eu tô achando muito grande pra pincel. E aí eu encontrei esses copinhos aqui. Que eles é pequenininho. E aí eu pedi minha mãe eles pra poder colocar... lápis de escrever, lápis dentro, caneta. Só que ela deu a ideia de colocar pincel. E agora eu vou mudar. Vou colocar pincel aqui. E eu acho que eu vou colocar nesse azulzinho aqui. Você sabe, minha paixão por azul, né? Prontinho, gente. Coloquei os pincéis aqui em cima e as esponjinhas aqui embaixo, né? Gente, coloquei os pincel ali como vocês viram, né? A bolsinha da minha mãe, ela disse comigo que ela não usa os lápis de cor. Que ela só usa mais, tipo, mais é... marca-texto, as canetas. Então, ela disse que eu podia pegar os lápis de cor e colocar aqui pra poder, né, ficar bonitinho, né? Taking my time as the sun it shines on me and everyone that has come to find. This world is cruel, but there's nothing new. Living in the moment is the only... Acabei de jantar, nem banho tomei, gente, mas a fome tava tanta, né, que aí mozinho correu e esquentou a janta pra nós. Enquanto eu tava limpando a casa aqui e ajudando Dora lá no quarto. Só que daí depois eu fui, deixei ela lá e vim aqui finalizar a limpeza da casa, sabe? Aí Sofia já tomou o banhozinho dela, já tá aqui jantando e tá assistindo aqui também. Daqui a pouco ela tem que fazer atividade da igreja, né, Sofia? Uhum.
Porque amanhã tem escolinha bíblica, né? Então ela tem que fazer a atividade. Pode ir, Dora? Pode ir. E agora, gente? Tem uma carne no meu dente. Tem uma carne aqui? Tem. Vira a câmera e mostra pra eles direitinho também, mamãe. Eu vou mostrar minha reação primeiro, aí depois eu vou virar, tá? Então bora lá, gente. Só algumas coisinhas pra bagunçar, né? Que Sofia ainda não organizou ainda, sabe? Bora lá. Ou só de entrar aqui no quarto, tipo assim, já dá outro ar. Sabe quando você entra num ambiente assim que você sente outro... É muito diferente, né? Uhum. Nossa, Dora. Que gracinha que ficou, viu? Bem organizadinho. Nossa. Gente, vocês viram que aquela hora eu mostrei pra vocês que tava, que as coisas de skincare tava assim, né? Mas eu mudei porque eu achei que tava um pouco... Embolado? Embolado. Aí aqui eu coloquei os produtos de maior pro menor. Coloquei minha necessaire, a esponjinha, o coisinha de... Pulseiras? É, tipo, ceras. Esse papelzinho aqui que é pra tirar a oleosidade do rosto. E os sérums. Ficou bem organizadinho, viu? Sabe que eu gostei? Gostei dos três potinhos assim, ó, que ficou... Deu um charme pra mesinha. Eu também achei. E como eu disse pra vocês, depois a gente vai comprando mais coisas aqui, o que for necessário pra poder decorar, né? E também que a gente vai colocar a prateleira, vai colocar um espelho, né? Uhum. Então vai ficar tudo mais muito bonitinho. É, vai ficar mais organizado. Aí a gente também vai ver o modelo do espelho também, que a gente não sabe se vai ser o de parede mesmo ou se vai ser aquele de mesa. Aqui, gente, ficou os livros aqui, as bíblias, os livros e essas coisas aqui que é... Não sei. Esse negocinho aqui, ó, era aquele negócio que tava dentro do rack, aquela prateleirinha, lembra? É. Aí eu organizei ela, tirei todos os papéis que já era lixo mesmo e coloquei ela aqui. Ficou parecendo, Dora, aquele... Tipo um escritório mesmo, onde ficou assim, ó, sabe? Gente, aqui tá meio sujo de coisinha de lápis, é porque eu tava apontando os lápis aqui. Não dá nem pra ver. E aí, sem querer, o apontador caiu no chão e virou com as três assim, sabe? Mas depois eu vou dar uma varridinha aqui, vai ficar melhor. Ficou aqui. As mochilas, né? Teve que ficar no chão ali no cantinho por enquanto. Porque mozinho disse que vai caçar um lugarzinho pra pendurar elas certinho, mas por enquanto tá ali no chão. Ali também ficou a lixeirinha, gente, como eu mostrei pra vocês. E eu mudei. A lixeirinha, porque eu tinha colocado aquela lá que eu tinha empacotado com trade de presente, papel de presente. Só que eu não gostei muito, e como eu já tinha colocado especiais aqui, e desocupou aquela coisinha ali, eu decidi que vai ser um lixinho. Mas eu... Ficou show de bola, viu? Também ficou gostei. Bem organizado. Eu fiz seu pro meu dedão que foi. Ficou muito bom, gostei demais, ficou bem organizadinho. E é isso, gente. Nós já vamos ficando por aqui. Tá cansada, precisa tomar um banho, precisa jantar, ainda tem atividade da igreja pra fazer, né? E descansar. É isso. Amanhã é outro dia, depois a gente continua compartilhando com vocês o que for acontecendo por aqui. Mas eu amei. Mozinho fez um ótimo trabalho, você também fez, eu e Sofia também fizemos. Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar o seu like, inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Tchau, até o próximo vídeo. Um grande beijo e abraço.